Bom dia, sexto ano. Começando aqui mais uma aula de sistema locomotor. Vou colocar a apresentação do slide para a gente. Vou tentar terminar hoje, né, para passar a atividade. Se Deus quiser e eu conseguir, a gente já começa a atividade juntos hoje, né? E termina ela segunda-feira. Aí, quem for chegando na aula. Ia. Bom dia, Rian. Quem for chegando na Tá aula, ouvindo? Aí eu a falei gente que teu áudio voltou. vamos lá. Bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia, queridos. Vamos lá, deixa eu achar aqui a apresentação de vocês. Bom dia, tia Kélia. Bom dia, meu bem. Deixa eu destravar. Queria lembrar qual foi o slide que eu parei. Mas ele vai dizer o do oitavo. Parei no slide 7, mas isso foi no oitavo. Vocês estão tendo o mesmo assunto do oitavo. Vamos lá. Destrave, meu querido. Ficar aí travado na beleza. A gente falou das várias funções do esqueleto, né? Mostrei para vocês alguns ossos importantes, o nome de alguns ossos importantes, né? Que a gente teria que dar uma estudadinha. Não precisa se estressar com todos, que não há motivo para isso. Esse slide sempre trava. A professora se fosse para descobrir quantos ossos tem na nossa professora. Demoraria, para decorar, demoraria acho que meses ou anos. Porque só na mão temos 27 ossos. É, se a gente fosse decorar o nome de cada um, seria um problema, né? A gente ia passar o ano todinho, como o Rian disse, só nesse capítulo. E não é essa a nossa intenção, tá, gente? A nossa intenção é que vocês entendam melhor, cuidem bem dele, saibam a quantidade de ossos, mas não necessariamente precisa saber o nome de todos agora. A gente tem o sétimo, oitavo, nono, o ensino médio todinho, até o final vocês vão aprendendo, cada ano um pedacinho. A gente parou mais ou menos por aqui, tá, gente? Falando. Deixa eu ligar minha canetinha, que eu não sou ninguém sem ela. Falando das partes da caveira, né? Algumas partes do nosso rosto que desaparecem. Eu acho que foi a Maria Letícia que falou o motivo, né? As partes que são de A cartilagem, proteína, cartilagem. elas desaparecem quando a gente morre muito rápido, elas são degradadas, né? Por fungos e bactérias. Já os É. ossos, né? Eles são muito mais resistentes e demoram muito mais para realizar o trabalho. Dependendo de onde ele é enterrado. Exatamente. Se a terra for muito úmida, ele fica conservado por muito mais tempo, né? É, se for enterrado sem um caixão, então há uma grande probabilidade desse esqueleto durar horrores. Tanto é que a gente vê aí os fósseis de animais pré-históricos que a gente encontra até hoje, né? Que são muito preservados por causa dos processos de mineralização. Minerais do solo penetram nos poros do esqueleto, preservando, né? Professora, entrei na sua aula agora. Não, Muito bem, nada. Júlia. Estava sentindo saudade de você. Ah, Júlia. Ai, minha mão. No final da aula, a gente faz a chamada, viu, gente? Faltando 5 minutinhos. Essa aula termina 9h10, 9h05 eu começo a chamada. Falei um pouquinho do traumatismo craniano, que são fortes pancadas, não é? Que a gente tem na cabeça, né? Que podem gerar lesões muito graves. E agora a gente vai dar continuidade. Falamos agora das partes do crânio. Lembra que a gente chama o crânio, na verdade, de caixa craniana, porque ele se trata de um Sim. conjunto de ossos da cabeça, né? É tipo A uma gente fala. caixinha para guardar o cérebro. Exatamente. Essa caixinha ela é formada como se fosse por um quebra-cabeça. Vocês estão vendo aqui as rachaduras, né? Sim. São Eu união dos pensava que era ossos. uma só. Eu pensava que era só, tipo, só um osso, mas contando com uma caixinha. Isso. Quando a gente vê nos filmes e tal. Tudo bem. Quando a gente vê nos filmes. A gente chegou nos desenhos, né? A gente sempre tende a achar realmente, como a Maria Letícia falou, que é apenas uma peça. Porque ela é muito bem coladinha, né? Eles não se soltam. Tudo isso aqui são cartilagens não, gente, desculpa. São articulações, né? Articulações como essa dos nossos dedos. Só que essas aqui são articulações imóveis, tá? Elas não se mexem, né? Mas há aqui uma liga semelhante à liga que temos aqui, ok? Só Vocês que eu já. acho que mais forte, né, professora? Muito, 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 muito mais forte, né? Tem que Eu ser muito forte. tenho uma Oi, pergunta para peraí, peraí. Rian, fale você. Eu sempre quis devagar. saber uma pergunta.
Ian? Tá ouvindo? Tô, agora tô. Então, eu queria saber qual é a parte do cérebro que é armazenada com conhecimento, que eu sempre quis saber. Qual a parte do cérebro que é responsável pelo crescimento? Não, por Eu acho. armazenar o conhecimento. Ah, Ah, o conhecimento. todo Eu cérebro de entendi uma forma crescimento. geral, Ian. Só que ele seleciona conhecimentos diferentes, né? Tem uma parte responsável pela memória, tem uma parte responsável pelo Da conhecimento visão. motor, outra parte de músicas, outra parte de pessoas. O nosso cérebro tem várias partes que armazenam conhecimento de categorias diferentes, mas todo o cérebro, de uma forma geral, serve para Ô, isso. professora, eu vi que o Oi. nosso cérebro ele é dividido em várias partes, que Isso. uma Córtex parte é só da visão, né? pré-frontal, medula, exatamente. A gente vai estudar esse sistema nervoso. Tenham paciência. Essa parte que eu queria saber o que era. É o último assunto, sistema nervoso. Por enquanto, aqui, o protagonista não é o cérebro. Os protagonistas são os É a ossos. caixa. A gente está falando aqui da caixa craniana porque ela é muito especial e a gente tem que conhecer ela bem, até porque mais para frente, daqui a pouquinho, a gente vai estudar o cérebro também. Tá certo? Mas protagonista nesse momento são os ossos. Mas a gente vai chegar no sistema nervoso, essas perguntas vão ser sanadas, ok? Então, só recapitulando, né? Os nomes dos ossos: parietal, frontal, esfenoide, occipital aqui na nuca, temporal das têmporas, tá? Mandíbula, maxila. Minha maxila dói bastante depois que eu tive um problema em um dente. Ai, como é ruim. Deixa eu passar esse slide. Trava, viu, gente? Trava demais. Professor, um livro, Meu seu computador deve ser porque ele é acordou. muito pesado. E o meu computador Deve acordou, ser ele é por conta. antigo. Ele é realmente muito pesado. E o meu computador acordou muito lento hoje. Professor, meu livro é um pouquinho solto, ó. Ah. Acho que é de todo mundo. Ó, mesma coisa. Mas estrala, velho. E eu não A costumo usar minha com a também. direita. Pois tem que ir no dentista e falar se isso te incomoda. Coluna Meu vertebral, né? A gente tem aqui a nossa querida coluna, né? Deixa eu ver se eu consigo botar vocês. eu pensava que era tipo um osso só, mas não, são vários. Constituída Outra por. coisa que acontece muito. Mesma coisa do crânio, como a Letícia falou. Muitas pessoas acham que se trata de apenas um osso, mas na verdade é a união de 33 ou 34 ossos. Vai depender um pouco da idade e tal, do Ou do indivíduo, tamanho. ou do tamanho. É, aqui ele é formado, né, por 33 ou 34 vértebras, e os médicos sabem contar essas vértebras para saber, né, que tipo de sequela a lesão em determinada vértebra pode acarretar, né? Temos aqui as vértebras cervicais, acho que são 7 ou 8 vértebras, certo? Gente, quem vai saber isso aqui mais especificamente é um médico, um enfermeiro, certo? Eu sou uma bióloga. Então, o meu conhecimento não é tão específico como o de um profissional, mas a gente tenta, certo? Temos a região torácica, que vai ter em torno de 15 ossos ou um pouquinho mais. Ela fica perto aqui do ombro até o final das costelas, então é a parte que fica atrás dos nossos órgãos vitais. Temos a região lombar, que é um pouquinho em cima do quadril, é a parte que mais dói em mim, certo? Tenho muita dor na lombar porque eu sou uma pessoa que sento muito errado. Desde criança, minha mãe tentou corrigir minha postura, mas eu não dava certo, sentava errado. As cadeiras de escola pública também não eram boas. E eu passei a vida toda, né? As cadeiras eram muito baixas para a minha altura, eram as cadeirinhas dessa altura, gente, pelo amor de Deus. Acabava comigo. Na universidade terminou de acabar. E por último, a gente tem a região do sacro e a pontinha do cóccix. Tá? Que é o último ossinho da nossa coluna. Olha como é uma vértebra, ela parece uma coroa. Tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo. Parece tipo uma coroa com. Deixa eu botar vocês aqui para tentar visualizar melhor esse lado. Veja aqui. Região cervical de frente, né? A região torácica, o movimento delas, né? Região lombar, região sacral e a região do cóccix. A nossa coluna, ela não é retinha, tá, gente? Ela tem umas curvas, tem uma curva, como vocês podem ver aqui, ó. Uma curva do nosso pescoço até a nossa cintura, né? Então, não existe exatamente uma coluna muito reta. É por isso que é tão difícil a gente ver pessoas com a postura perfeita, gente. Olha que postura bonita. Tanto Tem que ela se gente que é mais. movimenta.
empinadinho, aí tem a coluna torcida, tem gente que tem a coluna bem retinha, tem gente como eu que tem a coluna assim, meio corcunda, né? Porque não consegue mais. Na academia, os personal até tentaram, mas não dava muito certo. Tá certo? Então, o número das vértebras varia de 33 a 34 em toda a nossa coluna. Tá certo? É um conjunto, um ossinho por cima do outro. Certo? As hérnias de disco, elas nascem entre esses ossinhos. Se a gente carregar muito peso, o líquido que cola esses ossinhos, ele é esmagado, e começa a esborrotar para lugares errados. Isso provoca muita dor. Muita dor. E pode provocar desde desvios de coluna até paralisia. É por isso que a gente tem que ter muito cuidado com a quantidade de peso que a gente carrega, né? Por exemplo, mochilas de escola. É importante que não ultrapassem os 10% do peso de vocês. Se vocês pesam 50 quilos, só podem carregar uma mochila de 5 quilos. Se você pesa 40, só pode carregar uma mochila de 4 e assim vai. Ok? Para ter muito cuidado com a coluna, né? Porque eu vi gente jovem de 18, 17 anos já com hérnias de disco, provavelmente consequência da escola, né? De mochilas da escola. Porque gente nessa idade não pega peso, tá? Então, o único peso que a gente realmente carrega nessa idade é o peso dos livros. Então, dividam, né? Uma parte nas costas, outra parte nos braços, ou peça ajuda ao papai, à mamãe, certo? E é importante sempre ficar olhando o horário para só trazer os livros que vão ser usados, né? Não trazer livro desnecessário para não trazer pezinho extra. Ó aqui, disco intervertebral. É esse disco O aqui que que gera seria? as hérnias. Tá vendo essas vértebras, gente? Vértebra 1 e vértebra 2? O professor? Sim. Sim. Oi. Alguém tá falando comigo? Oh, Oi. no ano É o passado, Michael. professora, o Emmanuel era tão exagerado que ele trazia todos os livros da Oh, meu escola com ele. Deus. Verdade. Mas eu acho que ele vinha de carro, né? Pelo menos. Esse Então. ano ele também, não teve, no começo do ano, E na aula do vinha de professor Jefferson, ele moto, era, pegou e professor. pá, o livro no chão. De moto, Emanuel, você tem que ele já é selecionar, rapaz. funcionário. Se você olhar o horário, em um mês você decora o horário. Aí vai poder trazer os livros certos. Eu sei que você tem medo de ficar sem livro, ficar do lado de fora da sala, mas tem que aprender a decorar, que senão você vai sofrer muito com a sua coluna. Nós não queremos isso. Professora, Vamos voltar aqui, gente. Gente, eu vou pedir para vocês segurarem um pouquinho as perguntas ou as observações até o momento que eu terminar, certo? Para ver se a gente consegue adiantar isso hoje, que esse assunto está demorando um pouquinho mais do que eu gostaria. Então, a gente tem aqui a vértebra 1 e 2 e o disco intervertebral, que é esse líquido aqui azuladinho. Quando você carrega muito peso, essa coluna ela é como um amortecedor de uma bicicleta. Ela está dessa altura, né? Quando você carrega peso mais do que ela suporta, ela se achata, tá? E vai amassando esse líquido até ele esborrotar para fora do lugar dele. E isso é muito negativo para sua saúde. As dores são horríveis, tá? Às vezes vocês têm que fazer cirurgia para colocar uma tela para garantir que não vai escorrer esse líquido. Então é um negócio muito sério, né? Tem gente que fica realmente paralítico. Então vocês têm que ter cuidado com a quantidade de peso. Até na academia, a gente vai ganhando força aos pouquinhos, né? A gente não chega na academia e levanta um peso de 100 quilos. No primeiro dia da academia, a gente só levanta a barra seca, sem nenhum peso do lado, por incrível que pareça. E ao longo das semanas, o personal vai botando com a gente 2 quilos, 5 quilos, 10 quilos, até que a gente está levantando 50, 60, sem perceber. Tá certo? Vamos lá. Então, tem que ter cuidado. Eita, apresentação lenta. Os 12 pares de costelas são especiais, não é? Para a proteção dos nossos órgãos vitais. E eles formam a nossa chamada caixa torácica, né? A gente tem várias costelas fechadinhas, certo? 12 pares. E temos as costelas flutuantes, que elas ficam aqui abaixo da cintura e elas não são fechadas, né? Elas começam nas costas e fecham na frente. Quase todas, né? Mas tem dois pares de cada lado que não são fechadas. Algumas pessoas têm esse par mais curtinho, aí são as pessoas que têm a cintura fininha, e algumas pessoas têm esse par bem grande, aí não tem muita cintura, fica com o osso um pouquinho mais reto, certo? É por isso que às vezes você vê menina ou homem com a cintura bem estreita, ou às vezes vê com o corpo mais retinho. Vai depender do tamanho das duas últimas costelas, tá certo? Eu amava ficar falando isso, costelas flutuantes, eu amava na aula.
As costelas, elas são elásticas e se movimentam quando enchemos nossos pulmões de ar. Então, elas têm essa capacidade de esticar, né? Por isso que elas quebram, se regeneram. Muitas vezes a gente quebra uma costela, a gente não percebe, né? A gente só percebe quando vai respirar. Aí o médico diz, eita, acho que você quebrou uma costela. Aí nem precisa fazer cirurgia nem nada para operar, né? Mudando a posição e tudo, elas se recuperam bem rápido. Certinho? As costelas, elas são classificadas como ossos longos, elas são torcidas, né? É muito diferente do osso de uma vértebra, que é desse tamanho. As costelas são grandes, né? Largas e torcidas, quase como um círculo achatado. Os tipos de costela, né? Temos Professora, verdadeiras, falsas e as flutuantes, né? Oi. a senhora já viu algum esqueleto de algum cachorro? De algum cachorro? Eu Não, acho já que eu já vi. vi de baleia, de peixe, de gatinho, Professora, de é gambá. igual, né? Ah, são É muito semelhantes, igual. porque são mamíferos. A gente vai ver, é, Vitor, no ano que vem, são mamíferos. E os mamíferos compartilham muitas semelhanças, né? Respiração, reprodução, esqueleto, calcificação, Professora, nutrientes. então significa que quando meu pai tava, as costas dele estavam doendo, ele tava com pouca facilidade de respirar, então quer dizer que quebrou uma costelinha, não foi? Não necessariamente. Se for uma dor nas costas por conta de um acidente de moto ou de carro, pode ter sido, né? Mas Não. se for uma dor nas costas comum de casa, pode ser uma hérnia de disco, pode ser só uma inflamação, né? Então, É, por conta de uma dor nas costas, a inflamação está tão forte e começou a doer até na hora da respiração. A gente, às vezes, tem inflamações na coluna. Não significa necessariamente uma hérnia de disco ou uma costela quebrada, mas uma inflamação por excesso de uso. Às vezes seu pai estava muito cansado porque trabalhou um grande período sem descanso e a coluna não repousou, né, da forma correta. Às vezes só em mudar de cama isso já acontece, tá certo? certo. Vamos lá. Professora. Oi, eu disse que eu só ia liberar as perguntas depois, não é? Vocês não Não, aguentam. mas é toda vez que eu vou brincar da rua, eu só volto antes de dormir. Eu fico muito tempo lá. Aí quando eu volto, toda vez que eu deito na minha cama, a minha coluna estrala. É porque você se exercitou demais, é, né? Quando você deita, você tá esticando ela, é normal. Tá certo? Você só volta para casa na hora de dormir, menino. Vai assistir uma Pois é, televisãozinha. porque a minha voz é muito boa. Ai, meu Deus. Então Professora, a gente tem aqui, ó, da caixa torácica, né? Vamos começar. A caixa torácica ainda começa com as cérvicas, né? As vértebras cervicais. Temos a clavícula, que é esse ossinho aqui do nosso ombro. Então, nós temos a costela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, né? 12 pares de costelas. Temos a parte das vértebras torácicas, tá? E tudo mais. Veja como a nossa caixa craniana, ela é grande. Nós temos costelas verdadeiras, costelas falsas e as costelas flutuantes, tá? O que são costelas falsas, gente? São costelas que, na verdade, não são costelas, são só nossas vértebras. É que aqui na lombar a gente tem umas vértebras tão grandes, que algumas pessoas acham que elas são costelas, mas não são. Certas costelas só vão até aqui, mais ou menos a região dos pulmões mesmo. E as flutuantes, que são as últimas, que não são completas, elas são só a metade, tá certo, gente? Ai, que eu tô cansada. Articulações ou juntas. É o local, né, onde os ossos se unem, né? Então, a gente tem articulações nos braços, nas pernas, a gente tem articulação no crânio, né? Elas podem ser divididas entre fixas e móveis, né? Fixas são aquelas que não se mexem, como a do crânio. Tem as semimóveis, que são mais ou menos, né, como as da coluna, que se mexem, mas bem pouquinho e só para uma direção, mais ou menos. E temos as imóveis, as do crânio. Isso. As do cotovelo são móveis. Tem um grande poder de amplitude, né? As da nossa coluna, o poderzinho é muito limitado. Ela não é travada, a nossa coluna, mas também se mexe bem pouquinho. E tem as que não se movem, né? As fixas, que são as do nosso crânio. As fixas são as do crânio, ele até colocou o desenho, né? As móveis são as do joelho, dos dedos, dos braços e por aí vai. E as semimóveis são as da coluna, tá certo? Permitem pequenos movimentos, são exemplos das articulações das vértebras, das costelas e da coluna, né?
Essas se movem bem pouquinho, só estrategicamente. Tipo, as nossas costelas só se movem para permitir a nossa respiração. É o único movimento delas, né? E a nossa coluna vai junto. Mas joelho, braço, pé, a própria. O movimento da maxila e mandíbula, né? Eles são constantes na nossa boca. Temos os ligamentos, né? Que às vezes a gente rompe. Os ligamentos, eles são formados de tecido conjuntivo que une um osso ao outro, né? Mas não é articulação, é um ligamento. É diferente, tá? Ocorre nas articulações fixas e móveis. Então, o ligamento faz parte das articulações, tá certo? Às vezes ele inflama, às vezes ele se rompe, a gente tem que fazer cirurgias, tá certo? A gente tem ligamentos em várias partes do nosso corpo. Cartilagem e líquido sinovial, né? A cartilagem, ela resiste, é muito resistente ao desgaste, né, do nosso movimento. Também temos cartilagem entre as nossas articulações, tá? E temos o líquido sinovial, que é o que a gente chama, por exemplo, de líquido entre as articulações, principalmente a do joelho. Esse líquido, às vezes, ele sofre um desequilíbrio, tá certo? Às vezes, ele pode ser de menos, e você tem como se fosse uma ferrugem nos ossos, dói para fazer movimentos, né? É como se você travasse, porque esse líquido serve para lubrificar esse nosso A movimentozinho. minha mãe tava assim um dia desse. E às vezes você tem líquido demais, né? Por algum motivo, seu corpo começa a produzir em grande quantidade. Isso às vezes acontece em atletas. E você fica tipo com água no joelho. Não sei se vocês já ouviram falar esse termo, né? Quando esse líquido está em grande quantidade, você também sente dor. E você também não consegue se movimentar muito bem, né? E aí você às vezes tem que fazer processos cirúrgicos, né? Intervenções como a drenagem, retirar o excesso de líquido. Aí é muito mais fácil. É muito mais fácil resolver o problema do excesso de líquido do que da falta de líquido, né? A falta de líquido vai exigir um tratamento mais longo e tal, vai desgastar a sua cartilagem, você vai sentir muita dor. O excesso de líquido é só fazer a drenagem, deixar na quantidade certa. Eita, com tanto assunto, mas a gente vai acabar. Então, a função desse líquido é lubrificar, né? Garantir que a gente tenha um movimento liso. Luxações, né? São pequenas lesões que acontecem nos nossos ossos, né? Quando eles saem da posição normal. A gente diz assim: ah, eu desmenti meu pé. Ah, é porque você teve uma luxação. Não chegou a quebrar, não chegou a trincar, né? Só chegou a deslocar. Muito comum no futebol ou no balé, né? Às vezes a gente tropeça na escada, certo? Os músculos, né? Sistema muscular. Deixa eu ver se o sistema muscular já foi visto aqui. O sistema muscular, muito rapidamente, a gente já. Ops, pensei que eu tinha saído. A gente já viu, né? Os músculos que estão em conjuntos com os nossos ossos, formados pelo tecido muscular, né? Sempre músculo e ossos, eles vão ser estudados juntos, né? A função dos músculos também é oferecer suporte, A né? função dos músculos é proteger os nossos. Isso, eles protegem os ossos, ajudam no movimento e dão suporte, tá? Eles fazem com que os ossos não saiam do lugar, fiquem lá certinhos. Então, músculos e ossos têm que estar em conjunto, tá? Não existe um ser humano formado só de esqueleto. A gente tem vários tipos de ossos, tá? Vários tipos de músculos. Eles têm contrações voluntárias e involuntárias, né? Alguns movimentos do músculo. Tem Professora, tem alguém que alguém tá com com o áudio o. ligado, está saindo muito ruído. Isso, por favor, os que estão com o áudio desligado, desliguem. Estou ouvindo até vento e respiração. Esses músculos têm contração voluntária e involuntária. Às vezes você pode controlar os seus músculos e outros você não consegue, tá certo, gente? Professora. Oi. Bora a pessoa, professor, leva arrepio. Um dia eu tava aqui dormindo, eu levei um arrepio. Tipo, alguém tocando em mim, né? Pra acordar, né? Aí eu dei um susto. Sem querer. Tipo, alguém tocou em mim, eu senti arrepio, eu dei um chute e ficou a barriga doendo, minha. Muito bem, gente, são 9:01. Eu vou já começar a chamada, deixa eu interromper aqui. O que é que eu vou. A gente vai responder antes de começar a chamada, umas questõezinhas que tem aqui em aberto. Tá certo? Vamos aí para a página 212, galerinha.
Ok, espera 5, 2 minutinhos. Vamos para a página 212. Já já para a chamada. Vamos lá. E vou deixar umas para casa, tá bom? Para vocês já irem respondendo, a gente corrige segunda. Ó. Quasimodo é um personagem fictício da obra de Victor Hugo, O Corcunda de Notre Dame, tá? Publicado pela primeira vez em 1831, cuja narrativa acontece em Paris e mostra diversas pessoas de todas as camadas sociais na França na Idade Média. O personagem Quasimodo nasceu com uma deficiência física marcante, né? Ele tinha uma enorme verruga que cobriu seu olho direito e uma corcunda bem associada. Identifique a região da vertebral da deformada, né? E com o nome do desvio. Gente, vocês lembram da corcunda de Notre Dame, que era bem aqui mais para baixo do ombro? Essa Sim. região da nossa coluna, ela é qual região? Ela é a cervical, a torácica ou a lombar? Eu acho que é cervical. Que página é, professora? 212. A cervical é essa região mais do pescoço, tá, gente? A corcunda do Notre Dame não era no pescoço, ele tinha pescoço. Era do ombro para baixo. Então, qual é a região da coluna? Qual é essa Vertebral. região que fica aqui do ombro para baixo? Hã? Não ouvi. Vertebral. Vertebral, mas elas não têm divisões? Cervical, torácica e lombar. Onde ficava a corcunda de Notre Dame? Torácica. Torácica, muito bem, a região. Lombar é muito baixo, lombar. Isso, lombar é quase no quadril. Deus o livre, Deus o proteja de ter um desvio ali, né? A dele era torácica, na região do tórax. E o nome do desvio dele, gente, era cifose, tá? Uma corcunda, certo? E um desvio muito grave. Segundo, se todos os ossos fossem presos uns aos outros, você teria sustentação, ficaria em pé, mas não conseguiria se mexer. No esqueleto existem locais onde os ossos se encontram e permitem a realização do movimento. Como é o nome desses locais que permitem a realização de movimento, gente? A gente acabou de ver. Articulação. Articulações, muito bem. Perfeito. Terceira questão. Andrew Lima definitivamente é um cara de sorte. Tudo porque sua vida está sendo considerada um verdadeiro milagre nos Estados Unidos. Ele ganhou fama após sobreviver a um gravíssimo acidente de carro, no qual um pedaço de metal de 5 centímetros de largura atravessou o seu crânio logo acima da boca. Então, rasgou aqui, né, abaixo do nariz. Em qualquer outra direção na perfuração, ele teria morrido, dizem os médicos. Quanto à forma, como podemos classificar os ossos do crânio? Os ossos do crânio. O cara teve muita sorte porque o pedaço de metal atravessou aqui. Então, não atingiu o cérebro dele, né? Essa nossa região aqui é praticamente oca. Então, não atingiu o cérebro. Agora, se fosse um pouquinho mais para cima, ele teria tido o cérebro dele cortado pela metade, com o um pedaço de metal do carro que entrou no rosto dele, certo? As formas dos ossos do nosso Professora, clã do, são planos e laminares. Oi, Rai. a senhora acredita que minha mãe já tirou 2 dentes do nariz por dentro? Sério? Eu já vi alguns Sério, ela já fez duas raios-x. cirurgias. E vocês acreditam que eu já arranquei um dente só 4 vezes? Que ele nascia de novo? Acontece. Existem pessoas que Eles não têm dentes a mais, né? Só que no caso da mãe da Rai, ele nasceu, mas para o interior, né? E nasceu para Foi, cima. nasceu por dentro. Por Até hoje ela dentro. tem a marca da cirurgia. Olha, dói. Aposto que ela sentia muitas dores por aqui. E eu tô com medo que eu tô sentindo uma dor aqui, ó, perto das fossas nasais também. Só que É, o raio-x não acho mostrou que ficava nada. incomodando, né? Ficava Sim. incomodando o nariz. Então, vamos lá. A gente conseguiu responder essas três questões ou para a chamada muito rapidamente. Vamos lá. Gente, vocês têm que ter cuidado para não ficar saindo na hora da aula, porque não dá mais não para deixar entrar depois de um tempo. Aí na hora da chamada vocês não vão conseguir. Então não pode ficar mudando de janela. Isso acontece com quem fica mudando de janela direto.
Eu sei porque eu faço isso na minha aula. Às vezes eu tô assistindo aula da faculdade e alguém me liga, eu tenho que mudar de janela pensando que é alguma coisa importante e acabo saindo da aula. Uma vez o professor não me deixou entrar, fiquei tão triste. Uma vez foi só pra dizer oi. Fiquei tão triste com medo dele passar uma prova e eu não consegui fazer a prova. Professor, libere aí. Professora, chamada. É isso que eu tô tentando fazer. Vamos lá, rapidinho. Ai, ô, professora, Oi. o moço vem aqui pra escola, passa uma semana, depois vai embora, passa algum transporte e volta, passa uma semana, vai embora de novo. Deixa eu ver aqui. Temos 28 alunos na sala, certo? 27, né? Que não conta comigo. Eu tenho que tirar além da chamada e fazer uma prova daqui, de quem tava. Vamos lá. Hoje é dia 22, né, gente? Não, outubro. É, eu vou cuidar. Tô ansioso pra quando começar esse curso de astronomia aí, que vai ser dia 11 de novembro. Tô ansioso. Tô estudando aqui. Então vamos lá, peraí, viu, gente? Ô, professora, Oi. e o vídeo que a senhora ia gravar? Ou a senhora já gravou? Que vídeo? Não, a live ainda não fiz, não. Vamos lá, Ana Lívia. Presente, professora. Anderson. Emanuel. Everton. Presente, professora. Felipe. Felipe faltou. É, faltou, né? Não tá aqui. Gabriel. Presente. Gustavo. Presente. Heloíse. Presente. Jonathan. Jonathan faltou também. Júlia presente. Júlio César. Faltou também. Cauã. Também. Meu Deus. Kevin. Presente. Larissa. Presente. Letícia. Presente. Maria Fernanda. Tá aqui. Maria Heloísa. Presente. Maria Isabela. Maria Letícia. Presente. Miguel. Presente. Michael. Presente. Natanael. Faltou. Nívia. Presente. Nivaldo. Presente. Presente. Rian. Presente. A Maria Isabela tá, Maria Isabela. Ah, tá certo. Presente de aniversário. Sara. Presente, Tiffany. Talisson. Presente. Tiago. Presente. João. Presente. E Railane. E terminamos bem na hora. Gente, Presente. bom dia, bom final de Tchau. semana. Tchau, tchau. Tchau, Fica em casa que eu vou deixar lá professora. no grupo, tá? Tchauzinho, meu bem. Tchau, professora. Tchau. Professora. Oi. Professora. Oi. Quem tá falando? Eu tô na aula, tá? É a Marcela. Você tá o quê? Eu Ela tô tá na aula. na aula. Ela tá. Ah, sim. Eu não chamei teu nome, Marcela. Chamou o Não, nome dela. não chamou, não. Ah, é verdade, mas tá aqui. Desculpa, tá presente, viu? Minha internet tá ruim. Tá, tchau.